fogo. Toca fogo em pipa agora. Bora tocar fogo. Vai tocar fogo em pipa. Viu? Pode ser que sim, pode ser que não, mano. Por que pode ser que não? Bora tocar fogo, mano. Vamos tocar fogo. Vamos tocar fogo. Como é que toca fogo? Robô, como é que toca fogo?